Kumusta? Kumusta? Ay, kagad. Quem é o palhaço que está aqui? Quem é a filhada? Quem é a palhaça que está aqui? Quem é a palhaça que está aqui? Ri tanto hoje. Ela disse muito, mas hoje ri muito, mas hoje está a rir mesmo. Está encantada. Que giro. Coisa mais linda. A grande facilidade disto é que me agarra nisto. Isto é que gosto de mim. Não é à toa que toda criança gosta de mim. É verdade. E de mim faz-me sempre. Naya is laughing. Toda criança gosta de mim. Coisa mais linda. E não.